Sejam bem-vindos a mais um episódio de Yo-Kai Watch. Se vocês estavam comigo no episódio anterior, vocês devem ter visto que nós completamos a quest tanto da Cube no antepenúltimo episódio, como a de Komashura. E agora, bem à frente de vocês estão os dois. Komashura no nível 67, foi até o máximo que eu consegui upar, e a Cube no 77. Eu não consigo mais. Eu tô perdendo todos os meus dias apenas pra upar esses yokais. Não tá nada fácil, mas eu equipei a Cube com esse item de Fiend que eu encontrei no Terror Time, naquele outro episódio, e o Shogunian com esse equipamento de vampiro. O equipamento da Cube permite ela ter 50 de mais speed e reduz 10, reduz 50 de dano, na verdade, de defesa. Eu não sei. E o do Shogunian, ele dá um vampirismo de ataque, que eu vou mostrar pra vocês em breve. É simplesmente genial. Agora, isso daqui é o que eu quero mostrar pra vocês de fato. Eu upei muito, muito mesmo, todos os atributos com os livros. Era algo que tava faltando já, eu fazia muito tempo. Eu tava guardando os livros e eu nunca chegava ao momento que eu queria usá-los. Mas agora, finalmente, decidi tornar o meu Shogunian em um monstro do ataque. Então, tenho certeza que agora ele tá com um dano, acho que 9 vezes maior. Não, eu acho que ele tava no nível 3, então 7 vezes maior do que o que vocês estavam acostumados. O Shogunian agora virou de fato uma arma de auto-ataque. Eu não poderia estar mais ansioso para mostrar isso para vocês do que eu estou agora. Mas bem, para esse episódio nós temos algo um pouco diferente. Na verdade, é bem parecido, na real. Eu só quis falar alguma coisa. Nós iremos continuar montando a nossa equipe e dessa vez eu quero pegar algum tanker muito, muito bom. Não vai ser o melhor tanker do jogo, porque seria muita sorte eu conseguir isso no Crackerkai e eu não tenho mais moedas. Mas o tanker que eu estou falando que nós iremos pegar é, eu diria que o segundo melhor do jogo, que é o É difícil pronunciar. Robonian. Esse é o yokai que nós queremos pegar dessa vez. Ele está em uma dessas lixeiras aqui. Na verdade, essa é a mais fácil de se encontrar. Ali no meio daquele lixo também é possível encontrá-lo. Porém, não adianta, se você quiser encontrar ele, você tem que vir naquelas lixeiras ou até aqui mesmo. Ele é um yokai de nível S, então tenha em mente que vai ser muito difícil pegá-lo. E para conseguir fazer ele aparecer, o método mais fácil é: se você viu que não tem nenhum nível S aparecendo no seu Yokai Watch ali em cima, apenas suba as escadas ou desça, dependendo de onde você estiver, e resete tudo. Isso vai resetar quando você mudar de mapa, então você vai descobrir se tem ou não algum por perto. No momento não tem nenhum aqui por perto, então vamos ter que procurar. Ok, finalmente encontrei um. Levou 20 minutos, eu acho. Eu ainda acho um tempo muito curto para poder encontrar, porém eu tenho que me lembrar que as minhas chances de conseguir ele pro meu lado. Meu Deus, volta aqui, você é rápido. As minhas chances de conseguir ele pro meu lado são menores do que as chances de eu sequer encontrá-lo aqui, então eu acho que eu vou perder algumas horas, mas, nada que eu já não esteja acostumado a fazer. Meu Deus do céu, você é rápido, amigo. Volta aqui, por favor. Vamos lá, você consegue, fica dentro da mira do Tails, por favor. Quase lá. Não, não. Meu Deus do céu, não me deixa perder toda a mira. Não. Ah, falta pouco, só mais um. Ok, conseguimos. A parte mais fácil foi essa. E olha só pra ele, Robanian, cara, como ele é fofo. E ele acabou de me dar um soco flutuante. Eu não sei. Como dá pra perceber, ou talvez não, ele é completamente inspirado no Terminator. Eu vou voltar. Desculpa se eu não consigo fazer a voz certa dele, mas ele é basicamente a inspiração total daquele filme do Terminator, do Exterminador do Futuro. Então, eu acho que eu tô um pouco ferrado, porque eu não lembro qual era a comida favorita dele. É Choice Tuna, eu vou arriscar que seja, porque ele é da família dos Nian, exatamente. Se eu não me engano, qualquer Nian, ele é fã de peixe, então Choice Tuna seria a melhor comida possível pra dar pra ele. Agora, vamos lá, eu tenho que derrotar primeiro esses Signables, porque assim eu tenho a chance de aparecer aquela orbezinha. Eu já expliquei isso em vários episódios, mas não custa repetir. Quanto mais tempo eu ficar enrolando até aparecer uma orbe. Ele faz o Saltmate. Oh, que legal.
Quanto mais tempo eu enrolar pra aparecer a orbe, seja com a minha linha de tankers ou não atacando ele de fato, eu tenho mais chances de fazer a orbezinha aparecer e poder me dar o coração, pra então poder aumentar mais ainda as chances de conseguir ele para o meu lado. Eu tô com o Smoothie, que também vai aumentar essas chances, e agora ele usou o seu Soul Ultimate, que não só aumenta a defesa dele, mas também faz com que todos os yokais foquem ele, não importe quantas vezes você mande focar o outro inimigo, toda vez que você atacar, vai estar focando o Robonian e não o Signable, ou qualquer outro yokai, no caso, se você estiver usando ele. E esse Soul Ultimate é muito, muito útil, e é um dos motivos pelo qual eu quero ele. Ele, já em natureza, é muito tanker, e com o seu Soul Ultimate, ele consegue aumentar ainda mais a sua defesa. Com um talismã, talvez, eu ainda consigo aumentar mais ainda a defesa dele. E com um equipamento, eu consigo aumentar mais ainda a defesa dele. Fora isso, eu consigo colocar ele na linha de frente e fazer com que ele seja completamente focado. Porém, eu não queria que ele fosse focado agora, porque eu queria muito que aparecesse a aura antes. Por favor, aparece qualquer aura antes dele morrer. Droga. Tudo bem, mas vocês entenderam exatamente qual é a estratégia do Robonian. Ele é muito, muito quebrado em qualquer batalha. Ele só não consegue ser melhor do que o Goldenian. Mas como eu disse, o Goldenian é no Krekakai. E eu não tenho sorte pra isso, nem pra pegar o Robonian. Por favor, por favor. São 3 horas da manhã, eu não posso gritar muito mais. Minha nossa, eu finalmente peguei você, Robonian. Eu comecei a gravar isso. São 3h22 agora. Eu comecei a gravar isso por volta de, sei lá, 11 alguma coisa. Eu não sei, eu tô muito feliz agora. Meu Deus do céu. Pode repetir isso se quiser, Robonian, porque eu preciso ouvir pra ter certeza que você se juntou a mim. Minha nossa, quanto tempo eu fiquei pra grindar você, cara. Digo, ai meu Deus do céu, eu tô muito feliz, só quero ir embora. Eu não ligaria de ficar esse tempo todo aqui. O único problema é que é um saco. É muito chato. Eu sou do tipo que gosta de fazer quests demoradas, mas desde que elas não sejam tão chatas quanto essa foi. Eu pegaria qualquer outro yokai, desde que fosse mais legal pegá-lo. Ainda assim, não foi a quest mais chata de todas. Eu tô com pressa, eu tenho que passar isso daqui logo. Não foi a quest mais chata de todas, eu tô acostumado com coisas mais chatas ainda. As Yokai Watch ainda são um pouco light, eu acho. Mas 4 horas pra conseguir pegar esse amiguinho. Minha nossa, cara. Esse jogo tá de longe pra um jogo infantil. Pelo menos se você quiser ter os Yokais mais fortes de todos, nos status mais fortes de todos, você vai ter que grindar um pouco e deixar de jogar bola para poder fazer isso. Que não, acho que não é a intenção aqui de muita gente, mas... O que é que eu tô falando? O que é que joga bola hoje em dia? Mesmo criança. Romanian, no nível 39, rank A. Com uma defesa de 133, já no nível 39. E ele sempre estará no modo de guarda quando for para a linha de frente. Isso também é uma das features que deixa ele no topo da minha lista de melhores tanques do Yokai Watch 1. Ele consegue simplesmente ser uma parede impenetrável, estando em modo de guarda, com seu Soul Ultimate, com o talismã e com o equipamento. Robonian é uma besta do tanque. E agora, sem mais delongas, nós vamos para o que pode ser ou não um fracasso nesse vídeo, pois alguns vídeos atrás eu disse que eu queria um outro yokai, que ele só é conseguido aqui no Krekakai. E não, não é o Goldenian, porque o Goldenian é muito difícil de conseguir. O que eu estou indo atrás é um pouco mais realista, as chances de se conseguir são um pouco mais altas. E eu estou falando do Cruncher, que é um yokai muito, muito bom pra ter na sua equipe, principalmente na sua linha de frente. Ele consegue impedir com que qualquer yokai fique descansando no meio da batalha. E vamos convenhamos. O Shoganian, ele dorme muito. Mas não, não conseguimos ele agora, tudo bem. Eu vou conseguir esse cara ou em Red Coins ou em Special Coins. E eu vou mostrar isso pra vocês mais em breve daqui pra frente. Mas, por hora, como eu tenho exatamente 3 Red Coins e 3 chances no dia pra poder usar o Krekakai,
Eu não posso perder essa chance. Eu vou estar usando também o modo de soft reboot para poder. Ai, meu Deus, não era você que eu queria. Soft reboot para poder então conseguir passar o dia mais rápido sem ter que ficar um dia literalmente esperando para poder continuar usando o Kurekakai. E isso tudo eu vou explicar para vocês. Primeiro, eu quero rezar para na próxima moeda, minha última moeda vermelha, eu conseguir o Cruncher. Assim que todo esse diálogo acabar. Minha nossa, cara, quanto diálogo que é necessário para um yokai aparecer. Enfim, vamos lá. Essa é a nossa última Red Coin. Eu tenho outras aqui, mas elas não vão me dar o yokai que eu quero. Eu vou conseguir ele nessa última Red Coin. Marque as minhas palavras. Ai, meu Deus do céu, não é ele, né? Não é ele. Só pela cor da cápsula eu já vi que. Ok, e depois de dar alguns soft reboots, eu usei todas as outras moedas e não deu em nada. Não foram yokais muito legais que apareceram, a maioria foi item. Mas depois de usar muito desse método em que eu simplesmente fecho o jogo, altero a data do sistema e volto para o jogo para poder fingir que passou-se um dia e poder continuar usando o Kurekakai, eu consegui também duas 5 Star Coins, que são as Special Coins que eu mencionei, e mais duas Red Coins. Por meio de passwords que tem na internet. Eu vou deixar o link dele aí na descrição. O link da página com todas as senhas que você consegue. Você pode chamar isso de cheat, mas literalmente o jogo te manda fazer isso. Aliás, ele te intuitiva a fazer isso. Eu não sei se eu acabei de inventar uma palavra, mas enfim. Essa vai ser a Red Coin. Que vai me dar ninguém mais, ninguém menos que o. Não é a cor dele. Tudo bem, mas vai ser alguma coisa legal. Meu Deus do céu, Brenton! Ok, agora vai. A minha última Red Coin é para você, não é o Crunch. Ah, ainda vai ser um item, quer ver? É um Soul Secret. Ok, é um bom item, mas. Ah, eu só queria o Crunch. E lá se vai ela mais uma vez. Não tem problema, vamos usar o Soft Reset e eu já volto com vocês de novo. Ok, agora eu tenho mais duas chances. Com as minhas duas 5 Star Coins, eu tenho chances de conseguir o Cruncher. O problema é que eu posso conseguir qualquer outro yokai por causa. Oh, meu Deus do céu! Será que é ele? Será que é um Golden? Meu Deus do céu! Yes! Holy shit! Eu sinto muito os meus vizinhos, mas. Você me despertou! O Lorde da Batalha? É, essa dublagem é boa. Finalmente! Eu finalmente consegui. Não que tenha demorado. O meu finalmente não entrou muito no contexto, mas. Nossa, cara, ainda bem que eu consegui. Porque eu só tinha mais uma 5 Star Coin. E era a minha última. Eu nunca mais ia ter uma chance como essa. Então. Já que sobrou uma. Acho que não tem porque eu não usar e vai que eu consigo um Goldeniano. É, seria pedir demais, né? Exatamente, não é um Goldeniano, mas. Hey, é uma Empty Heart. Você também faz parte da fusão do próximo Yokai Lendário. Aliás, do último Yokai Lendário. Se eu não me engano, é o último Yokai Lendário. É, eu não sei. Bom, conseguimos o que nós queríamos, que era o fucking Cruncher. Um yokai muito, muito forte. Tanto pra auto-ataques quanto pra sua técnica. E eu não vejo a hora de ver todos os status dele. Ok, aqui está o Cruncher. Ele é um monstro. Tanto no seu ataque quanto na sua técnica. Nenhum yokai vai ficar de bobeira por aí. Então, seja bem-vindo ao clube, amigo. Você acaba de ser o nosso novo ás na manga. Mas agora, como eu prometi, eu acho que eu tenho que mostrar pra vocês como conseguir aquelas moedas. Bom, você vai querer vir para o Lambert's Post Office e aqui na segunda recepcionista ela vai te perguntar se você quer registrar uma senha. Você vai colocar as senhas que estiverem no link aí da descrição e todas elas vão estar dizendo que item vem o quê. Bom, eu vou colocar aqui uma das senhas, não é nenhuma específica, algo que eu não queira, eu tô pega disso porque eu quero, eu deixei uma moeda sobrando pra isso, mas.
Lembrando que se você registrar essa senha uma vez, você não vai poder registrar de novo, a não ser que você use Software Reset, Software Boost, Software... Se você reiniciar o jogo em uma data anterior, eu tenho quase certeza que o jogo não vai reconhecer que você registrou isso, a não ser que você tenha alguma coisa no save. Eu não tenho certeza, eu nunca testei, mas eu acho que é possível sim fazer um exploit disso de alguma forma. Mas enfim, eu recomendo que você faça isso apenas no pós-game, quando você já zerou o jogo, pra não tornar o seu jogo super apelativo e chato, só quando você realmente sabe o que quer e não precisa esperar, não precisa ter a experiência do jogo de fato, da história e tudo mais. Bom, registrando as senhas que eu tô passando aqui pra vocês, vocês vão poder pegar os itens que vocês tanto podem querer, que é um troféu e uma Holy XP Orb. Isso sim é um bom item, que, se vocês não sabem, é a melhor XP Orb que tem. Ela recupera, ela dá 20 mil de experiência por item. Então, você já deve imaginar o quão roubado esse item é. Vamos salvar o jogo e eu acho que é isso, pessoal. Eu vou encerrar esse episódio por aqui. Eu já mostrei tudo que eu tinha que mostrar. Eu consegui tudo que eu queria conseguir. Quero o Robania, esse Yokai e o Cruncher. Eles são os nossos novos... As namangas, nossos novos amigos, eu não sei. Enfim, eu vou ficar por aqui. Muito obrigado por assistirem. Se vocês gostaram, por favor, me apoiem com um like. E eu vejo vocês no próximo episódio de Yokai Watch.